E aí, pessoal, bem-vindo a mais um vídeo Seguidamente. E é isso aí, vamos lá. Primeiro vídeo dessa série, sessão aqui que eu tô gravando três vídeos seguidos. Eu tava querendo pegar Silver, que eu já tava com a promo pra Silver e pra pegar Super Silver, né? Deu tudo errado, como vocês provavelmente acompanharam. E agora a gente tá Super Bronze. Vamos pra, de vez de Super Silver, Super Bronze, é isso aí. Não é mesmo ver que eu joguei, né? Shoryuken! Eu não entendi isso daí que aconteceu agora. Vai. Nossa. Tava quebrando, tava dando grab, mano. Ah, não sei se foi uma ideia sua. Caramba, você... O cara só agarra, mané. Já que como fez como com o V-Trigger. Eu até tentei estourar o no Shoryuken ali, mas não deu. Não consegui. Tarde demais. Fui do bom pro lixo ali. Tá jogando bem. E caguei. Ah, travei minha câmera, vai tomar no cu, essa porra, gente. Vai no cu. Na próxima luta eu arrumo. Nossa, o bagulho foi pra um mesmo.
próxima luta eu arrumo a câmera. Vou arrumar aqui. Estamos aqui de volta, né? Com a câmera. Meu Deus, eu gosto de suplex, tá ligado? Eu acho o grab muito engraçado, muito legal. Mas para de spamar. Ficou meio louco no final ali, mas... Ô, bosta. Mano, pior que ele tem command grab com o Veiga. É só tirar a garra. Não sei porque que ele fica nesse grab normal. É mais fácil puxar o cabo do que aprender a jogar, né? Bird. Será que é aquele Bird safado, cancerígeno? Mas é foda, né? Porque, tipo, colocando as wins que eu já teria ganho já. Acho que é. Dos caras puxando o cabo já tava silver e uns pontos mais. Mas sei lá, né? Também não dá pra sair, porque provavelmente se tivesse Silver ia achar pessoas diferentes também depois, né? Não sei se não serve, se... Mas já tá melhor do que agora, né? Porque acaba perdendo ponto e perco pra outros caras que não era nem pra mim jogar, então, por exemplo. Yeah.
Nossa. Não. Entreguei minha win ali, que merda. Nossa, que, ó, o trampo que eu tive que fazer pra matar o cara que tava morto já. Você vai se empanturrar de morte. Backdash. Era EX, não tinha barra. É isso que você gosta? É isso que você gosta? Súria! Tomou ainda! Teve as mil mortes. The Raven Demon! Shongoku Satsu! Não acredito que ele levou. Não acredito que ele levou. Para nossa última luta do dia deste vídeo, eu acho que vou ter parado por aqui. E um guilé para terminar. Fei King. Ah, era para atacar. Ah, esqueci. O cara tá loucaço, mano. Toma. Oh,
Aprendi essa, hein? De la bait. Não, foi totalmente sem querer. Nossa, que punho com Sonic Boom, mano. Será que vai tomar também? Ele tomou também! Is that a real thing? Isso é real? Isso funciona? Não é possível. Não. Não, não é possível. Não, isso não é real. Os caras estão tomando de trouxa. Eu me recuso a acreditar nisso. Que isso funciona de verdade. Que isso não dá pra escapar. Isso é um setup de verdade. Dá pra pular. O cara tá defendendo lá. Eu tô empurrando ele. Não é possível. Eu me recuso a acreditar. Não vou tentar de novo. Oxe, travou ali. Eu não achei que ia matar, não. Agora. Baca, meio. Suplex. E essa trap. Pode copiar, eu deixo. É nóis. Se alguém perguntar, você fala, aprendi no canal de Nerdon. Se inscreve lá. E deixa o like nos vídeos. Maior cague do bronze. E esse foi o vídeo de hoje, pessoal. Será que esse setup é de verdade? Eu duvido. Mas é isso aí. Duas pessoas caíram. Não das pessoas mais inteligentes. Esse guy eu também não era, não deu pra me avaliar. Mas aquele bird, já vi que ele era muito nojentão. Então, né? Mas é isso aí. Até o próximo vídeo. Deixa o like se você quiser mais. E falou.